Looks da minha semana que vocês amam e vocês vão acompanhar tudo. Hoje é segunda-feira, então se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve aqui no canal. A gente tem vídeos fixos toda segunda e quinta, mas ativa as notificações porque tá saindo muito vídeo quase toda semana, então é legal para você receber tudo em primeira mão. E eu já comecei a me arrumar aqui. Confesso para vocês que hoje era um dia só de pijama, porque meu boy está dodói, então tava cuidando dele e aproveitando para resolver umas coisas mais internas de casa mesmo, de pijama mesmo. E agora eu tenho um provador, então vou começar a me arrumar. Nosso look do dia vai ser a cara da riqueza, porque é o primeiro look que eu vou aparecer no provador. Tá até um pouquinho amassadinho, mas faz parte, né? No vídeo depois, no provador, nem aparece tanto assim. E eu amei a cor desse vestido. Ele veio com um cintinho aqui, com o próprio tecido, que é bem legal, né? Que te dá duas opções: tanto de acinturar ou de usar ele mais larguinho assim. Eu gosto das duas formas, são propostas diferentes. Mas agora eu vou dar o meu toque, colocar uns acessórios meu mesmo. Acho que eu vou abaixar essa alcinha aqui. E volto para mostrar para vocês como que vai ficar. Inclusive, vou sair do tênis, tá? Eu sei que vocês pensam que eu só vou aparecer de tênis, mas não, vou colocar uma sandalinha. Mas esse modelo ia ficar lindo com tênis, né? Pronto, ó, já dá todo um visual no look. Coloquei esse cinto aqui de cordas. Eu quase não uso ele, só que quando eu coloco, eu falo, ai, que cinto lindo. E nos pés, essa plataforma aqui, ó, que ela é de tecido aqui em cima, bem linda. Ela é da loja Pisante. E hoje o provador é pra loja Elisée. Inclusive, é a primeira vez que eu tô fazendo provador pra eles. Por isso que é legal você me acompanhar em todas as redes sociais, tá? Eu vou deixar aqui, ó. Então, look da nossa segunda-feira é esse, ó. Eu vou dar uma baixadinha aqui nessa alcinha, porque eu acho que eu prefiro mais com essa proposta. Mas das duas formas fica a coisa mais linda. E agora eu só vou passar uma makezinha de leve mesmo, da forma que eu tô fazendo sempre. E tô pronta. Lookinho de segunda, check. Terça-feira, já até escureceu, mas eu tinha esquecido de mostrar o look pra vocês. Coloquei essa t-shirt, ela é bem fofinha, tem várias pedrinhas, tá vendo? Preto e dourado, dá um charme total. O shortinho é godê, que fica subindo um pouquinho porque eu estou com a cinta. E aqui eu coloquei essa mochilinha minha que vocês já conhecem, só que dessa vez usei de uma outra forma. Aqui tem como mexer na alça dela, então eu gosto de usar de lateral também, ou como mochila. E nos pés, nossa, tem um tempo que eu tenho esse sapatinho. Olha que fofo que ele é. Tá escuro já, mas o meu óculos que eu escolhi para compor esse look é o Jamile Marrom. Tcharam! E esse é o lookito, eu procurando bolsa. Lookinho de quarta já está pronto. Hoje eu tô sem cinta porque eu tô indo fazer drenagem, então não faz sentido eu colocar agora e tirar daqui 5 minutos, né? E hoje também eu vou fazer peeling nesse rostinho, tem mais de um ano que a gente não faz, ó. Ainda estou bem pipocada, inclusive amanheceu mais, já estava melhor, aí amanheceu, entendeu? É, ele é assim. Aí eu tô indo com a Xuxinha mesmo, que como eu tenho que prender o cabelo, porque eu vou ficar o dia todo com máscara de ouro, a Xuxinha é aqui, tá? A vida da mulher brasileira é essa. Prendi até aqui em cima, ela é bem linda, tem uns detalhes aqui. A jardineira, que eu usei a truqueira que vocês já conhecem. E aqui, ó, também, eu coloquei essa parte por dentro do All-Star, tá vendo? Pra ele ficar mais aparente mesmo. E essa eu deixei normal, ó. Pra vocês verem. É só colocar a pontinha mesmo por dentro, que já dá esse efeito, ó. Pra parecer mais ele mesmo, acho que fica bonitinho. Aí como eu estou sem a cinta, eu ia até colocar a bolsinha baguete, porque eu acho que ia casar super bem aqui. Só que eu preciso de levar muita coisa. Essa é a mochila preta que eu estou tendo no momento, então mochilinha preta e óculos de bonita. Claro, lookito pronto e eu amei. Sextou por aqui, porém com um lookito de quinta para quem acompanhou, porque esqueci de gravar. Então agora que eu vou começar a me arrumar, ó, eu não tava bagunçada ainda, porque ontem eu apareci com o cabelo molhado, né? E acabei não arrumando. Então eu vim colocar o look só para mostrar para vocês, porque eu amo esse estilo. Ontem fui fazer as minhas unhas, ó. Então coloquei uma roupinha bem confortável, que é esse shortinho aqui, que seria o famoso biker short, né? Só que como eu não tenho, o biker ele é um pouquinho, sim, mais até o meio da coxa. Mas como eu não tenho, eu coloco esse mesmo shortinho de academia, que fica muito confortável. E para não ficar muito indecente, né? Eu tenho 1,70 m, então mesmo que eu compre o GGG, normalmente as camisas ainda ficam curtinhas em mim. Então eu sempre tenho que colocar uma coisa por baixo. E eu adoro esse estilo, pegar uma camisa grandona e colocar. Inclusive essa é da seção masculina que eu comprei na C&A, coleção passada. Então se vocês quiserem o link, pode me pedir, mas eu não sei se vai ter ainda. Bolsinha da Shein. Nos pés, eu vim aqui com a papete, porque eu acho mais bonitinho. Só que eu acabei indo de Havaianas mesmo branca, tá? E é um look diferente, mas é muito minha cara, do jeito que eu gosto de usar. E a última vez que eu usei essa peça foi com coturno, que fica bem lindo também. Então pra você que quer
trazer um peso a mais, né? Fazer um lookito pra noite, mais usando um camisão assim solto, coloca um coturno que vai ficar lindo também. Me conta aqui se vocês gostam. Só de jogar, tá pronto. Agora sim, vamos pro lookito de sexta. Gente, eu preciso limpar esses espelhos. Vocês estão vendo que o espelho tá sujo a semana toda, né? Aqui dá muito pó. Mas é vida real, né? Bora pro último look. Agora sim, ó, prontíssima pra viver o dia de hoje. Fiquei um pouco na dúvida se eu gostei, mas eu gostei, né? Escolhi o óculos beret azul. Uma t-shirt, eu tinha colocado uma muscle verde. Só que, nossa, ficou parecendo aqui, ficou muito horrível. Aí coloquei o cintinho verde. Quebrei tigela com a calça. E o tênis, ó, Juliette. Que ele é todo coloridinho. E a bolsinha pra gente passar um pouquinho de raiva no dia de hoje, que tá pouco. Quem viu o look do dia sabe do que eu estou falando, ó. Mas gostei, gostei. Agora me conta aqui qual look foi o que você mais gostou dessa semana. E curte bastante esse vídeo pra eu saber que você gosta. E eu trazer sempre, sempre pra vocês se inspirarem na hora que tiver com dúvidas nos lookitos, beleza? Até o próximo vídeo! Fui!